Religiões são manifestações culturais que o homem busca, através da comunhão, encontrar respostas acerca de assuntos sobrenaturais. Religiões surgem e desaparecem ao longo do tempo. Aqui, a origem de 10 religiões praticadas no Brasil. O hinduísmo é a religião mais antiga praticada até os dias de hoje. Essa religião surge na Índia. A primeira grande religião monoteísta surgiu em Israel. O judaísmo é a primeira das grandes religiões monoteístas a surgirem no tempo. Da China vêm duas grandes frentes filosófico-religiosas. Daquele país surgiram o taoísmo e o confucionismo. No atual Nepal, o príncipe Siddhartha Gautama dá luz ao budismo. A segunda grande religião monoteísta do mundo, o cristianismo, surge na província romana da Judéia. A terceira grande religião monoteísta do mundo, o islamismo, surge na Arábia Saudita. O espiritismo, em especial o kardecismo, surge na França. As religiões de matriz africana surgem na Bahia. O candomblé e a umbanda são práticas ritualísticas que foram trazidas da África para o Brasil. É difícil localizar com precisão a origem da religião, pois na época a África era dividida em reinos e tribos, e não nos países atuais.